Tipo, eu tô sentado. Ó, eu tô em pé. A água ia bater. Oxi, oxi, oxi! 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 Que desgrama, Racha! Vou salvar tu, mano. Muita gente, pô. Que desgrama! Ah, velho, eu não vou mais jogar de jeito maneira, velho. Mano, muita gente aqui, velho. O cara me deu uma caceta na cara, Jesus!